Deixar que o tempo me tire logo daqui. Quanto mais eu penso em mim, mais te vejo aqui. E eu vou te esperar. Deixar que o vento me leve logo daqui. Quanto mais eu penso em mim, mais te vejo aqui. Yeah, vou te esperar. Para de mentir assim pra mim, inventando histórias. Para de fingir que é o fim. Banda Malta! E aí, Dinho? Olha, se o programa tivesse que acabar agora, hipoteticamente, assim, agora eu acho que vocês deveriam ser os vencedores. Eu acho... Forte, hein? Eu acho, olha, ainda tem muita coisa pela frente, as bandas têm que respeitar tudo que vem ainda pela frente, muito futuro. Mas, gente, que música incrível, que canção excepcional. Composição tudo, de Bruno. As músicas são Bruno. Poderosa, né? Tudo, a música e a letra? É, a música e a letra. Pô, parabéns, Bruno. Você é um compositor de mão cheia, cara. Obrigado. Além de um cantor muito de obrigado. Mão cheia, você é um compositor de mão cheia. Receber isso do Dinho, meu Deus. Velho, que isso, cara. Ótimo. Meu, mas o arranjo também, aquele lickzinho de guitarra no começo, cara, que demais. É romântico ao mesmo tempo, vai ser heavy metal no meio. Uau, demais. É, na verdade, é, Fábio, eu trago... romântico e heavy metal. É, mas é mesmo. É que, na verdade, eu trago uma música e ela toma a cara da banda automaticamente, assim. A galera tem uma identidade muito forte, então eu trago a canção e ela vira uma coisa que eu nem imaginava, cara. E, putz, deu certo. Não, é excepcional. Os caras são profissionais. Essa música tem quanto tempo? 3 semanas, 4 semanas. Ah, então todos os compositores estão. Não, é legal, todo mundo se animou, pô, meu, parabéns, né? Todo mundo inspirado. Durante, né, edição, pô, do programa, Bruno, os caras compondo. Eu fico feliz, sabia? Porque eu acredito no rock and roll brasileiro. Eu acredito no futuro, cara, do rock and roll brasileiro. E o futuro do rock and roll brasileiro depende de novos talentos, de sangue novo. E quando eu vejo vocês, eu me encho de esperança. Rock romântico, roll brasileiro. Parabéns, meninos.